Moni. We're all good? Diego. Obviously, we're not expected to be here fighting this week. 5 days notice. Just tell us the process of what happened, how they reached out to you to book this fight. Obviamente, você não estava planejando estar aqui, mas agora aí, 5 dias antes da luta, como é que foi o processo de saber que você ia lutar no sábado? Ah, foi um processo muito bom, porque eu sempre tô olhando os caras da minha categoria, né? Eu sou um cara que sempre está preparado, então foi um processo que eu não esperava que fosse que ia acontecer agora, mas eu estava preparado para qualquer oportunidade. Actually, a good process. I'm always kind of tuned in to my division, to the guys in my division, and I'm always also training to be in a fight. So, obviously, wasn't expecting it, but I was prepared. Yeah, and obviously a great week for the team too. Like, you got this right on the back of Irina's title fight. How much energy does that just give you going into this week? Tremenda semana para a equipe também. Você está aqui, a Irina recebe essa notícia de ontem. Como é que está a energia da equipe depois dessas notícias? Não, a energia é a melhor possível, né? A gente estava tendo um bom acampamento para lutar com a Raquel. E agora, pois, chegar aqui em New Jersey e escutar que a Irene vai lutar pelo cinturão contra a Amanda dia 10 de junho é muito emocionante e motiva mais, porque eu acho que a gente está fazendo as coisas bem como equipe. The energy is, I mean, really good. We were already having such a great camp for her to fight Raquel Pennington, and all of a sudden you get those news. As soon as I got to Jersey, get the news that she's going to fight against Amanda on June 10th. It just means that the work that we're putting, it's paying off. Yeah, as far as like your outlook, do you focus more on, you know, being the coach and being in that role for them, or your own fighting career? Like, what does this kind of opportunity mean for you and where you're trying to go if you win this fight? Em termos do panorama da tua vida, no que você foca mais? Você foca em mais seu técnico de lutadores que estão chegando, vários lutadores que estão indo muito bem na vida, ou foca mais no lado lutador? E o que significa essa oportunidade para você de lutar no sábado? Eu tento dividir bastante isso, né? Eu sei que é difícil, eu sei que muitas pessoas nada mais escolhem por só ser treinador ou só lutador, né? Mas eu acho que eu ainda tenho uma boa idade para continuar fazendo isso de lutar e treinar, e afortunadamente tem dado bom resultado tanto como professor como agora como atleta, tendo essa oportunidade de lutar. I always try to kind of share the load as much as possible, and I know a lot of people have to make a choice between being a fighter or a coach, but I think I'm in a good age to be fighting still, and that's very happy with the opportunity to fight on Saturday. And just last thing for me, what do you think of Movsar? Obviously undefeated, he's been doing some great things. Not a lot of people want to fight him, and he stepped up. So what do you think you can do with this guy? E a última coisa aqui do Mike, o que você pensa no Movsar como lutador? Obviamente é um cara que está invicto e que ninguém quer lutar contra ele. Você de repente aceita uma luta como essa do nada e aparece aí para lutar contra ele? Não, é isso, né? Já que ninguém quer lutar, eu tô aqui para lutar com ele, né? Então é uma oportunidade que eu sempre tenho buscado, que é lutar contra os melhores, né? Lutar contra o Movistar nesse sábado vai ser muito bom para mim, vai ser muito bom para minha carreira. Eu acho que as pessoas já estão me conhecendo por ter aceitado essa luta por 5 dias de antecipação, mas eu acho que o sábado eu vou me conhecer ainda mais pela motivação que eu tenho para essa luta. Well, if no one wants to fight him, here I am. I showed up to fight. I think it's a great opportunity for my career. I think that people already knowing me for just taking the fight on short notice, and on Saturday they're going to know even more about me.